guarda. Só assim, rapaz, ó. Ó. Dois. Filha dois da puta! Morre, seu dois filha jab, da dois puta! Dois jab direto. Mais rápido, mais rápido. Dois ó, jab, dois jab. Vai pegar civil aí e dar uns rolê pra achar esses caras de morteiro. Vai de helicóptero, hein? Jiu-jitsu, rapaz, ó. A Antiaérea tá lá na main base, hein?